pessoal tá com saudade de você, amor. Você está sumido. O pessoal tá aqui, ó. Trabalhando fora, que é difícil mesmo a gente se encontrar, né? Então, hoje a gente tá aqui, hoje é domingo, finalzinho de tarde, o tempo tá maravilhoso, deu um sol lindo hoje. O que você tá fazendo aí, amor? Fala com o pessoal. Fazendo arte. Ó, pessoal. Até eu tô fazendo arte, gente. A outra, ó. A gente vai colocar uma tela aqui em volta dessa cerquinha aqui, e fazer um cercado de tela ali dentro para prender a cachorra, gente. A gente vai ter que prender a cachorra por quê, amor? Para não ter surpresa, né? Para não ter surpresa. É. Infelizmente, né? Ela a gente entrou no achou cio, que ela né? ia entrar no cio mais tarde, acabou, ela já está praticamente entrando no cio, a gente vai ter que fechar a bichinha para não ter problema. É isso aí. Enquanto é isso, né, mozinho? Olha só o céu, como é que tá a coisa mais linda, ó. Coisa mais linda. Tá lindo demais, meu Deus do O sol céu. tá indo embora agora. Olha, ó. Ó, coisa linda. Fim de tarde, né, amor? Aqui, Top demais. Né? Fresquinho, tá ventando Fresquinho. gostoso aqui. Hoje está um dia muito gostoso e a gente vai estar fazendo a cercado para a Luna, porque senão nós vamos virar a avó de novo. No canilzinho, né? Só pra fechar ela uns dias aí até acabar o ciclo, para depois a gente castrar ela, né? É isso aí, nós vamos castrar, né? Tem que castrar, né? Esse negócio de ficar dando injeção. Eles falam, né? O veterinário fala que não pode. Então, melhor a gente castrar. Pessoal, eu vou mostrar para vocês a vista que a gente tem da nossa rua aqui, ó. Vou mostrar para vocês, ó. Que coisa mais linda, gente. Olha isso. Olha, gente. Que lindo que é isso aqui, gente. Olha. Tá meio escuro aqui, né? Tá anoitecendo, igual eu falei, né? Mas olha, entardecendo, né? Olha que lindo. Isso aqui é um sonho, né, gente? Isso aqui é um paraíso, um lugar muito lindo. E olha só que princesa, gente, aqui no meio da rua brincando. Fala oi com o pessoal. É, tá se acabando aqui na rua, aqui brincando. Tá gostando, né, Melissa? Isso aí, vamos embora lá, né? Bora, Puquito! Deixa eu mostrar meu rosto aqui, né, pessoal? Tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui hoje pro nosso canal. Hoje nós vamos estar mostrando, a gente vai estar fazendo um cercadinho ali pra Luna, como o Paulinho já disse. Porque ela entrou no cio e a gente tá com medo de ter mais filhote, né? E a gente, ela teve 5, né, há 6 meses atrás. 6 não, na verdade tem 5 meses que ela teve filhote, mas mesmo assim ela já entrou no cio, gente. Eu não sei se é normal isso, mas eu sei que há 5 meses atrás ela entrou no cio e a gente, né, não se cuidou, né? E agora, pessoal, a gente vai ter que fazer esse cercadinho. Então, pessoal, o que que acontece? A gente, da outra vez, deu mole, a cachorra ficou grávida, né? E a gente teve que ficar com 2 cachorros a mais. Agora, em vez de eu ter só a Luna, porque o nosso projeto era de ter um cachorro só, né? Agora a gente tá tendo que ficar com 3, porque a gente não conseguiu doar as outras 2, sabe? Que é a Lily e a Aurora. São uma gracinha. Mas a gente não conseguiu doar né? Pô, tem que cuidar, né? Os bichinhos. A gente ainda quer doar. Se aparecer alguém pra poder querer ficar com elas, a gente vai doar sim. Ainda vai doar. Mas enquanto não consegue fazer a doação, a gente vai ficar cuidando delas, né? Só que tem um custo bem alto, né, amor? Tá puxando a tela aqui, pessoal. Ficar com as 3 cachorros é bem difícil, né, amor? Porque o quintal também não é muito grande, né? Assim, e a gente que gosta de plantar, não dá pra ter muito cachorro, não. Acaba estragando as plantas e tal. E tá puxado pra fazer um cercado só pras plantas, né? Aí o que acontece, gente? A gente tem uns galos ali, uns bichinhos ali. Tem um galo e 2 galinhas, né, amor? E a gente tá doido pra soltar, sabe, eles, mas a gente não tá podendo soltar por causa dos cachorros, gente. Então, eu preciso, gente, doar esses cachorrinhos. Porque só com a Luna, gente, a gente consegue controlar. Mas 3 cachorros é muito cachorro. Não tem como a gente fazer o controle de bicho, horta e
galinha, né, gente? É o que a gente gosta de ter. Cachorro, galinha e horta. E as cachorras estão lá na minha horta, de vez em quando, sabe? Vão lá e fazem uma bagunça, tá acabando com as minhas plantações, né, amor? Tá estragando tudo, né? Tá estragando tudo, gente. Então, a gente realmente precisa doar essas cachorras. Realmente precisa cercar ali para a Luna não arrumar mais cachorro. Deus me livre, misericórdia, porque se ela arrumar mais, a gente não sabe nem o que vai fazer, porque não temos condições nenhuma de ter nem mais um animal aqui, porque é muita coisa, né? Então, a gente está fazendo o que pode. Então, até castrar ela, porque o que acontece? A gente ia castrar ela. A gente estava até vendo com o rapaz estava vendo pra gente a forma de castrar. A gente ia castrar ela, só que a gente não conseguiu castrar, porque na hora que ia castrar ela, entrou no cio de novo. Ela teve os cachorrinhos e entrou no cio. Então, não teve jeito. Então, agora a gente vai ter que arrumar um jeito de cercar ali e resolver o problema por enquanto. Então, vem com a gente. Eu vou mostrar pra vocês. Se vocês gostarem desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para você estar recebendo as notificações de todos os vídeos que a gente fizer. E bora lá pro vídeo! Bom, pessoal, como vocês estão vendo, ó, tá escurecendo aqui, tá um pouco difícil ali para gravar ali no escuro, mas aí o que eu vou fazer? Vou ter que acender uma fogueira porque tá cheio de pernilongo aqui. Na sua cidade aí tem muito pernilongo, gente, aqui tem demais, tá? Tem para dar, vender e emprestar. Aí eu vou botar uns panos para queimar aqui, tô entrando aqui agora, para poder conseguir, né, ver se o marido termina isso hoje, né, gente, para poder prender essa cachorrinha abençoada, como eu disse para vocês, né, a bichinha tá aí, ó, tá aqui, né, Luna? Vem, meu amor, fala oi pro pessoal, meu amor, fala oi, pessoal, oi, pessoal, fala oi, Luna. Aí fica um pouco sem graça, biada, né, como se diz. Oi. A tia achou essa princesa. Gente, ela é muito linda, olha, gente. Oh, meu Deus. Só que tá acontecendo, sabe o quê? Eu vou dar carinho a ela, a Cília vem correndo bater nela, gente. Vocês acreditam nisso? Bate nela e ela deixa. Morro de dó. Aí ela quase não tem carinho, assim, as bichas não deixam de chegar perto, sabe? Quase não consigo. Mas aí eu brigo com as bichas, tem que ficar pertinho da minha neguinha. Minha branquinha, né? Amor da minha vida, essa cachorra. Mas então, gente, bora lá. Pessoal, resolvemos fazer uma fogueira aqui agora. Vou ali pegar um monte de pau, mas as cachorras já estão carregando meu papelão, ó. Volta aqui, meninas!